Eu já rodei muita estrada nessa vida, meu amigo, mas tem coisa que a gente carrega na memória igual cicatriz que não fecha nunca. Meu nome é Zeca Estrada, caminhoneiro desde moleque, desses que conhece o asfalto pelo cheiro. E o que eu vou te contar agora aconteceu no estado do Rio de Janeiro, numa daquelas rotas esquecidas entre serra, neblina e cidade pequena que parece parada no tempo. História que eu demorei anos para ter coragem de abrir a boca. Naquela época, eu puxava carga de madrugada entre a região serrana e o litoral. Gostava de rodar à noite, estrada vazia, rádio baixo e pensamento longe. Foi numa dessas viagens que eu comecei a passar sempre por um trecho esquisito, perto de uma cidadezinha miúda, daquelas que você pisca e já passou. O lugar tinha um nome bonito, mas ninguém por ali parecia feliz. Posto velho, igreja simples e casas com janela sempre fechada. A primeira vez que eu parei ali foi por necessidade. O caminhão acusou falha e eu precisei encostar no acostamento para esperar o motor esfriar. Era quase meia-noite, frio cortando e aquela neblina descendo da serra como se tivesse vontade própria. Foi aí que eu vi ela pela primeira vez. Uma mulher de vestido claro, parada perto da cerca de madeira, olhando para a estrada como quem espera alguém há muito tempo. Achei estranho, claro, mas não dei muita bola. Estrada tem de tudo, mulher perdida, gente bêbada, maluco. Só que tinha algo nela que incomodava. Ela não se mexia, não fazia sinal, só olhava. Quando liguei o caminhão de novo, juro por tudo que é mais sagrado, ela virou o rosto devagar e sorriu para mim. Um sorriso sem alegria nenhuma. Segui viagem com aquilo martelando na cabeça, mas tentei esquecer. O problema é que nas semanas seguintes eu passei por aquele mesmo trecho várias vezes e em todas, sem falhar uma, ela estava lá, sempre no mesmo ponto, mesmo vestido, mesmo sorriso torto. Nunca envelhecia, nunca mudava. Aquilo já não era normal. Resolvi perguntar no posto da cidade. O frentista ficou branco na hora, mandou eu calar a boca e disse para nunca mais falar daquele assunto ali. Um velho que escutava a conversa puxou meu braço e falou baixo, quase num sussurro, que aquela estrada tinha história. Disse que anos atrás, uma menina tinha se casado muito nova com um sujeito de fora, caminhoneiro, igual a mim, bonito, falador, desses que ganham confiança fácil. O casamento foi rápido, a lua de mel na estrada, e o fim ninguém gostava de lembrar. A noiva nunca voltou, o marido sumiu. Só encontraram o caminhão abandonado no meio da serra, com marcas estranhas na lataria e um vestido rasgado jogado perto do barranco. Desde então, quem roda à noite diz ver a noiva esperando. Eu ri de nervoso, fiz piada, mas por dentro senti um peso gelado, porque aquilo explicava coisa demais. Principalmente o jeito que ela me olhava. Não era pedido de ajuda, era cobrança, como se confundisse meu rosto com o de alguém do caçado. Naquela noite, quando voltei para a estrada, a neblina estava mais fechada que nunca. O rádio chiava, o farol mal cortava o branco da serra. E quando cheguei no ponto de sempre, ela estava lá outra vez. Só que dessa vez, ela deu um passo para frente. E foi aí que a rotina virou medo. Depois daquela noite, meu amigo, eu já não rodava mais tranquilo. A estrada continuava a mesma, o caminhão também, mas alguma coisa dentro de mim tinha mudado. Sempre que eu me aproximava da serra, o estômago embrulhava e a mão suava no volante. Mesmo assim, eu seguia. Caminhoneiro aprende cedo que medo não paga a conta. Comecei a reparar em detalhes que antes passavam batido. Aquele trecho da estrada parecia sempre mais frio. O ar ficava pesado, como se faltasse oxigênio. O rádio perdia o sinal bem ali, sempre no mesmo ponto. E o relógio do painel atrasava alguns minutos, como se o tempo também tivesse dificuldade de passar. Numa dessas madrugadas, resolvi diminuir a velocidade. Não sei se foi curiosidade ou teimosia. A neblina estava tão densa que parecia algodão molhado grudando no para-brisa. Quando os faróis iluminaram o acostamento, lá estava ela de novo, a noiva da estrada. Mas dessa vez deu para ver melhor o rosto. A pele era pálida demais, os olhos fundos e o vestido, que de longe parecia branco, de perto era encardido, manchado de um escuro antigo. Ela levantou a mão devagar pedindo carona. O coração quase saiu pela boca. Tudo em mim gritava para não parar. Só que, ao mesmo tempo, sentia uma tristeza tão pesada que parecia não ser minha.
Era como se aquela dor estivesse sendo empurrada para dentro do meu peito. Pisei no freio. O caminhão parou rangindo. Ela se aproximou da porta e quando ficou sob a luz do farol, eu entendi que aquilo não era coisa viva. Os pés não tocavam direito o chão. A sombra não batia certo. Mesmo assim, a voz veio clara, baixa, quase um sopro, pedindo ajuda, dizendo que tinha sido enganada, levada embora da família e esquecida ali. Ela contou pedaços da história, palavras soltas. Falava de um homem que prometeu amor, estrada e futuro. Disse que ele a levou embora ainda menina, que ninguém desconfiou porque ele parecia trabalhador, parecia gente boa. Falou da serra, da discussão, do caminhão parado de madrugada e do medo quando percebeu que não voltaria para casa. Enquanto ela falava, eu via tudo como um filme passando na cabeça. O caminhão antigo, o barranco, o vestido rasgando, o silêncio depois do grito. Quando percebi, estava chorando sem entender por quê. Aquela dor não era minha, mas agora morava em mim. De repente, ela se calou. O sorriso voltou, mas agora era torto, desesperado. Ela disse que precisava seguir viagem, que só assim teria descanso. E então fez a pergunta que gelou meu sangue. Perguntou se eu era ele, se eu também ia levá-la embora e nunca mais voltar. Neguei com a cabeça sem conseguir falar. Foi quando o rosto dela mudou. O pedido virou raiva, a tristeza virou acusação. A neblina rodou em volta do caminhão, o motor apagou sozinho e tudo ficou num silêncio absurdo. Ela começou a bater na porta, primeiro fraco, depois com força, deixando marcas na lataria. Quando o motor voltou a pegar, eu arranquei sem olhar para trás. No retrovisor, vi ela ficando para trás, parada no meio da pista, o vestido se desfazendo na névoa. Só que antes de sumir, ela apontou para frente da estrada, como quem avisa ou ameaça. Na cidade seguinte, parei num posto maior. Não consegui dormir. Fiquei pensando que talvez ela não quisesse carona. Talvez quisesse alguém que levasse a história adiante, ou talvez quisesse companhia no mesmo destino que teve. E foi aí que eu entendi que aquela estrada não tinha acabado para mim. Ela só tinha começado. Depois daquela madrugada, eu tentei evitar a serra. Mudei rota, perdi frete, inventei desculpa para patrão. Só que estrada, meu amigo, parece bicho vivo. Quanto mais você foge, mais ela te puxa de volta. 2 semanas depois, um serviço urgente me obrigou a passar exatamente por ali outra vez. Noite fechada, chuva fina e aquele céu baixo que parece esmagar a gente. Desde o primeiro quilômetro senti que algo estava errado. Não era só medo, era como se eu tivesse sendo esperado. O rádio nem chiou dessa vez, morreu de vez. O caminhão começou a falhar, igual da primeira vez, mesmo depois de revisão. E a neblina parecia mais espessa, quase sólida, entrando pelas frestas, grudando na pele. Quando cheguei perto do ponto onde ela sempre aparecia, vi algo diferente. Não era só a noiva. Havia marcas na pista, como se vários caminhões tivessem parado ali ao longo dos anos. Marcas de pneu, ferrugem no guardrail, cruzes tortas fincadas no barranco. Aquilo não era uma história isolada, era um ciclo. Ela surgiu de repente, bem na frente do caminhão. Freiei no susto. Dessa vez, o vestido estava rasgado, o rosto manchado e os olhos pareciam fundos sem fim. Não pediu carona, entrou, simplesmente atravessou a porta fechada e sentou no banco do passageiro, como se sempre tivesse pertencido ali. O frio que tomou conta da cabine não era normal. Minha respiração saía em nuvem. Ela começou a falar sem me olhar, contando que cada caminhoneiro que passava ali tinha uma escolha. Alguns fugiam, alguns paravam, alguns aceitavam seguir com ela. E esses nunca mais voltavam. Disse que a estrada cobra companhia, que promessa quebrada vira corrente. Eu tentei rezar, mas as palavras não saíam. Ela virou o rosto devagar e disse que eu lembrava muito ele. O mesmo jeito cansado, o mesmo olhar de quem vive na estrada. Disse que ele também jurou que voltaria, que ia só fazer uma última viagem. Nunca voltou, nunca enterrou, nunca explicou.
O caminhão começou a acelerar sozinho. O painel piscava, a serra parecia se fechar, curvas surgindo onde antes não existiam. Ela apontou para frente, para o trecho mais escuro e falou que ali era o fim. Que se eu seguisse, ficaria com ela, que finalmente não estaria mais sozinha. Foi aí que eu senti o pior medo da minha vida. Não era medo de morrer, era medo de esquecer quem eu era, de virar mais uma história sussurrada em Posto Velho, de ser confundido com alguém que já tinha feito mal demais. Gritei que não era ele, que não tinha culpa. Ela riu, um riso quebrado, cheio de ódio e tristeza. Disse que a estrada não liga para a culpa, liga para a presença. O caminhão perdeu força de vez e começou a parar bem na beira do barranco. No último segundo, joguei o volante com tudo, fechei os olhos e acelerei. Senti o impacto, ouvi metal rasgando, vidro estourando e depois silêncio. Quando abri os olhos, estava parado alguns metros depois, sozinho na cabine. O banco ao lado molhado, marcado como se alguém tivesse sentado ali por décadas. Mas antes de desaparecer, ela deixou uma frase no ar, sussurrada no meu ouvido. Disse que ainda faltava um acerto e que estrada nenhuma esquece quem já foi escolhido. Eu acordei com o dia clareando e um gosto de ferrugem na boca. O caminhão estava atravessado no acostamento, amassado, mas inteiro. Nenhum sinal de barranco, nenhum sinal dela. Só a neblina subindo devagar como se estivesse indo embora depois de cumprir o serviço. Um guincho passou mais tarde e o motorista jurou que eu tinha dado sorte. Disse que ali era ponto de muito acidente, que gente some, que caminhão apaga do mapa. Falou isso com naturalidade demais. Voltei para casa e fiquei dias sem dormir direito. O banco do passageiro continuava úmido, mesmo no sol. Levei em mecânico, tapeceiro, troquei tudo. Não adiantou. À noite, quando eu fechava os olhos, ouvia o sussurro dela dizendo que ainda faltava um acerto. Comecei a pesquisar. Fui atrás de arquivos, jornal velho, conversa em boteco. Descobri que, ao longo de décadas, vários caminhoneiros desapareceram naquele trecho. Todos homens, todos sozinhos, todos prometendo voltar para alguém. Entendi então que ela não queria vingança, queria memória. Queria que alguém contasse a verdade, que dissesse que ela existiu, que foi enganada, arrancada de casa e esquecida na serra como se fosse nada. A estrada tinha virado o túmulo e a prisão dela, e cada caminhoneiro que passava ali carregava o risco de virar substituto do passado. Nunca mais parei naquele trecho. Passo rápido, janela fechada, pensamento firme. E sabe de uma coisa? Desde que comecei a contar essa história, eu não a vi mais. Talvez porque agora ela não precise mais aparecer. Talvez porque o que prende não é o espírito, é o silêncio. Se tem uma coisa que a estrada me ensinou, é isso. Promessa feita na pressa vira corrente, e estrada não perdoa quem esquece que do outro lado também tem gente esperando. Se você roda à noite pelo Rio de Janeiro e sentir um frio que não combina com o clima, não pare. Não confunda pedido com cobrança. Agora eu quero saber de você. Já sentiu que uma estrada te observa? Já passou por um lugar que parece guardar lembrança demais? Escreve aí nos comentários, eu leio tudo. Se essa história te prendeu até aqui, segue o canal e fica comigo. Toda semana tem relato novo, desses que não aparecem em jornal. E se você ainda não assistiu, procura o último vídeo que eu contei, chamado A Noiva da Estrada Sombria. Às vezes uma história conversa com a outra, e nem toda noiva descansa depois do fim.